de sexta-feira e olha só quem retorna para Bacabal, vindo lá da cidade de Conceição do Lago Açu. É o Bruno Gabriel Reis Cardoso. O Bruno que há poucos dias atrás, ele acabou sendo preso e encaminhado ao presídio do Piratininga porque ele teria ameaçado a sua própria mãe com uma espingarda. Inclusive, desse procedimento, a mãe acabou pedindo uma medida restritiva para que o Bruno pudesse ficar distante dela, porque ela estava com medo de morrer. Inclusive, no momento que a equipe do DPM acabou chegando lá no povoado Bacurituba, em Conceição do Lago Açu, ele estaria ainda dentro da residência da mãe e que ela implorou pela polícia militar que pudesse quebrar os braços e as pernas dele para que ele pudesse sair do mundo das drogas, porque somente assim ela poderia ter o filho de volta. Essas são as palavras de uma mãe que estava implorando para ter a sua vida de volta e resgatada do mundo das drogas. A nossa equipe de reportagem acabou acompanhando o momento que ele foi apresentado novamente aqui na Delegacia de Polícia Civil em Bacabal. E logo mais será encaminhado novamente ao presídio do Piratininga. Rapaz, é uma situação triste, bastante triste. A mãe dele ligou várias vezes para a guarnição, solicitando que fosse até lá, que o Bruno estava sob efeito de entorpecente, né, e drogas, e ameaçando seus familiares. Dessa vez ameaçou tanto a mãe dele como a avó. E ela pede até, pelo amor de Deus, para as autoridades, para os juízes, promotores, que deixe ele pelo menos 2, 3 meses preso, porque só assim ela tem mais sossego na vida. Sargento, há poucos dias ele acabou sendo preso por esse mesmo crime. Isso, e por incrível que pareça, passou só 3 dias e quando ele chegou em casa, a mãe dele ficou muito triste com isso, porque quando ele chegou já trouxe problemas. E agora, mais uma vez, usando droga, chegou até esse certo ponto de ameaçar a própria avó e a mãe. Ele chegou a ameaçar novamente com uma espingarda ou alguma coisa do tipo? Não, dessa vez ele estava com um pedaço de ferro, de pau lá, ameaçando as duas senhoras. É, inclusive, a mãe acabou pedindo uma medida protetiva dessa primeira situação, que ela ficou com medo, inclusive, de morrer. Isso, por isso nós estamos apresentando ele, que ele descumpriu a medida protetiva e estava dentro da residência da própria mãe. Olha só, nesse momento a equipe do DPM da cidade de Conceição do Lago Açu vem aqui à Delegacia Regional de Polícia Civil, já em Bacabal, para fazer a apresentação do Bruno Gabriel, rapaz. Onde, segundo informações, ele retorna novamente após ameaçar aí os seus familiares, a sua irmã. A sua mãe, na verdade, rapaz. Na verdade, a sua... Bruno, rapaz, de novo! De novo, Bruno! Ameaçou... O que foi que aconteceu lá, Bruno? Foi lá, Bruno. Daquela vez tu disse que queria pegar o vizinho. Voltou na casa... E agora o que foi, Bruno? Ameaçaram a tua mãe de novo, rapaz. E agora o que foi aí, Bruno? Tá aí, ele acabou sendo apresentado nesse momento por parte da equipe do DPM da cidade de Conceição do Lago Açu. Há pouco tempo, ele acabou sendo preso por estar ameaçando a sua mãe com uma espingarda, tipo aquela bate-bucha, rapaz. Inclusive, ele foi encaminhado ao presídio do Piratininga. Tava todo alegre, conversante, brincalhão, só que ele tornou a repetir o mesmo crime. E agora, novamente, ele acaba sendo apresentado.